rapaziada. O homem acorda cedo aqui, 6 horas tá acordado, né, Cademar? 6 horas, acordo 4 e meia todo dia. Que hora que você abre aqui? 6 horas, 10 para 6. Aí, ó. Vou pescar, passar aqui perto, ó. Aí tem que buscar a Jéssica que trabalha aqui na loja, madrugada, um monte de coisa. E é isca, rapaziada, que não falta. Vê se ele tem uma isca viva para pegar um jauzinho aí. Pira no banheiro, tá bom pescar uma pira. Será que é bom para jaú isso aí, cara? É. Vixe, Maria. Pegar as menorzinhas, cara. Pra jaú? Acho que é melhor as menor, né? Não sei. Nessa daqui, ó. Ó. É. Lá tem jaú? Tem. Aonde que é? Aqui no prazo. Ah, no prazo. Isso aí no torpedo é espetáculo. Fala pessoal, iniciou aqui a pescaria. Já joguei aqui um fígado de frango desidratado de fundo. Tem lá no pé da casinha. Bateu o primeiro redondo aí, não é um peixe muito grande não. Ele está subindo bastante na serra, o bicho também tá meio manhosão ainda, mas tá subindo muito. A gente já perdeu uma antena. Eu já perdi um lá na grade. Aí rapaziada, vou mostrar pra vocês, ó. A gente tinha falado da camisa nova do canal aí, em parceria com a Lumes Bahia Aventura. A gente tá fechando uma parceria aí no canal, criando a camisa hoje aí. Camisa já disponível também na loja, forma que eu pesco. O telefone vai estar passando aí embaixo, só entrar no meu WhatsApp e acessar o catálogo de compras. Usando aqui a Intense 2,10 duas partes. E a carretilha Redstone da Maruri. Carretilha que dá um show de arremesso e de um custo-benefício maravilhoso, galera. Varinha Intense 2,10 aí, que dá pra você pescar em estilo goiano, cevadeira, de fundo, torpedo. Para sensacional. Hoje está eu, Reino de Breno. E o primo do Breno, que não tem nome, que não falaram o nome dele pra mim. Lucas. Lucas. Aí rapaziada, primeiro peixinho aqui do Brasa para abrir o nosso programa aqui. Primeira gravação do nosso canal. Vamos ver o que a gente consegue mostrar para vocês aqui de melhor desse lugar maravilhoso. Daqui a pouco eu vou gravar um pouco da estrutura desse lugar aqui, que é... Cara, até ontem falei com um cliente meu aí, Francisco, né, Reino? É o da rifa lá. Deve ser, tem até um monte. É, não vai levar de cabeça não. Cara, eu acho que é Fábio Francisco. Indiquei pra ele tá vindo aqui que era um lugar top, velho. Tem muito Fábio, muita gente. Vou dar um timãozinho nele aqui. Pode jogar um pouco pra frente que depois não tem mais peixe. Olha, você viu? Dá um timãozinho ali, rapaziada. Pra frente que é mais fundo, mas já vou pegar o tapetinho ali pra gente soltar no tapete. Que é melhor, que aqui tá um pouco raso. Daqui a pouco a gente volta aí com muito mais peixe, pra ver se a gente consegue capturar uns na superfície ali que tá pipocando. Fala, rapaziada. Peguei meu primeiro aqui. Pescando com um trenzinho, miçanga empanada aí do canal. Tava parado lá, nem tava dando uma conversada aqui de boa, nada, o Reino explodiu. Já tava com a vara envergando já. Aí deu umas corridas muito loucas, a gente achou que era bem pequeno. Tá pra sair aí, vamos ver o que que é esse negócio, mas correu, hein? Nossa senhora. Ai, quase. Tá até esticado, tá vendo? Aí rapaziada, saiu o peixinho aqui. Tamanho bom já, pela briga que ele deu. Falei, Reginaldo, a gente tava achando que era peixe de 4 kg, né, pelas corridas rápidas que ele deu. Mas já é um peixe bom, cara, bem bacana. Forte demais, saudável, inteirinho. Inteiro, vai, coisa mais linda, velho. Inteiro. Ó o bocão, ó. Ó o dentão do bicho lá, ó. Ó, mostra aqui nas costas, tá com as marcas da linha da briga, ó. Aqui, ó. Ó. Forte demais. Vamos lá, soltar ele para o tapetinho aqui. Isso aí, foi embora, vamos lá, vamos pegar mais. Rapaziada, tava gravando o Breno. O meu coloquei no direitinho, cara. Miçanga empanada do canal. Tambor, aquela grandona.
Cara, deixei até a vara, a essência no chão, cara. Carretilha destravada. Meu, fiz a soltura. O vento fez a soltura que eu desliguei a câmera. Que eu olhei, cadê a big tamba da Barão? Foi embora, cara. Cisguei, o bicho brigou paradão, cara. Totalmente diferente da briga do peixe do Breno. Porque tá todo mundo chicotão. Eu vi que eles são bem manhosos aqui, cara. Eles esperam. Tem que arremessar e dar uns 5, 10 minutos que eles começam a comer. Falei, vou tentar um direitinho pra ver, mas foi fatal, cara. Primeiro arremesso. Pessoal, tá chegando aqui, cara. Tá explicado, um peixe bom, cara. Brigou demais, demais, demais. Brigou não, já tá brigando ainda. Olha isso. Cara, sem brincadeira nenhuma, já faz mais de 20 minutos que eu tô com esse peixe aqui. Absurdo, cara. Absurdo. O Breno falou, cara, eu falei, já mentiu tanto, cara. Marketing falso aqui. Ô, pra lá, bicho. Pelo menos um você acertou, cara. Caramba, bicho. Olha isso aí. E agora é pior ainda, que eu já vi o peixe aí, o coração dói mais. Olha, tá lá onde ele foi fisgar de novo. Mas aparentemente, pelo que eu vi de longe, parece que o anzol tá bem no céu da boca dele. Parece que a miçanga tá parada na frente. Mas briga demais, cara. Demais, demais. E o aerador ainda tá ligado. Ventando. A goianinha ao vivo lá, ó. Foi não. Errou! A Tula Type, cara, com a essência. Linha 040, sempre padrãozona. Chegando um lote gigantesco hoje lá na loja. Só dourado 0,40, rapaziada. Eu comprei 60 bobina. O pessoal tá comprando igual água. Comprei 40, comprei 50, comprei 45. Tá chegando hoje. Ai. Papai. Peixão, cara. Mas só encaixadinho, cara. A charração, a miçanguinha. Olha aí, mostra aí, gente. Panadona, velho. Show demais, cara. Isso aqui. Peixaço, cara. Peixaço, peixaço. Você é louco, brigou demais, cara. Nossa senhora. Bombonzão. Nossa. Bora no tapetinho do Simon, cara. Olha isso. Que coisa linda, velho. Show demais, rapaziada. Show demais. Isqueiro Brasa Park. Agradecer o Breno aí, cara, que tá atrás da câmera aí. Foi lá ontem retirar um material que ele comprou meu lá e convidou a gente pra estar vindo aí. Junto com o Lucas, seu primo, né? Uhum. Ele falou que veio aqui semana passada, falou da briga, falou do tamanho dos peixes. Tava até zoando ele aqui. Cara, começo de pescaria, isso é um peixinho menor. Agora você vê, duas panelas. Aí, Breno, isso. Aí, sucesso, mano. Foi. Rapaziada. Direitinho de novo, você viu que pegada? Você tá maluco? Ai, soltou, velho. Cortou, certeza. O menino falou, rapaziada, tem um cimento lá do lado da casa. Você vê, cortou. Mas, meu, caiu lá. Vocês vinham aqui, ó. Jogar de... Como o vento, assim, você joga passando e recolhe debaixo do telhado, cara. Sucesso, cara. Aí, rapaziada, mais um peixe, dessa vez na boia-pão. A gente tá pescando de cevadeira aqui pra direita do lago. Deixei ela armada ali no cantinho, perto do muro, quem conhece aqui sabe. Falei, ah, já tinham roubado um pão do Reginaldo mais cedo, falei, vou armar uma boia-pão lá. Aí botei esse peixe aqui. Aí, rapaziada, saiu o peixinho aqui na boia-pão.
um pouquinho menor que o outro, mas ele num padrão muito bom, cara. Os peixes daqui estão tudo numa média bacana e brigando um absurdo. Bonitão. Vou soltar ele lá, soltar no tapetinho. Brigou, brigou, brigou e ainda sai nesse gás aí. Isso aí, vamos lá. Pra mais novo pegar mais. Aí, rapaziada, banha pão, mais um tambo aí, ó. Bonitinho. Show. Vamos mandar o bicho. Soltar ele lá. Boa, rapaziada. Vamos pro próximo. Rapaziada, deixa bater no papo. Ficar aqui batendo papo, não vamos chegar a lugar nenhum. A vara do Breno dobrado, ele tá aqui atrás de mim. Você não vai passar meu peixe. Fui lá escar. Joguei lá. Sabe que ele ajudou? Deu puto de uma fisgada, ia estourar. Eu não ia, Breno. Sai correndo lá de baixo, cara, pra vir pra cá. Vou tirar um peixinho, né, cara? Nossa, a cabeça tá voltando. Ele subiu lá na grade. Sério? Porra! Aí é estourado. Tá vendo, Breno? Aí é estourado. E eu vou falar pra você, a cabeça voltou, é outro peixe, tiozão. Rapaziada, vê como que tá o áudio aí. Mas a ventania tá demais. Cola lá, cola lá. Que grande, hein, bicho? Rapaziada, tchauzão pra vocês aí, galera. Canal Rota Fish. Mais um amazônico aí pra vocês do canal. Rapaziada, caiu já. Sensação magnífica. Peixe mais lindo, cara. Esse peixe aqui, ó. Quero oferecer pro Tadeu, cara. Peixe de couro aqui, ó. Tadeuzão, isso é pra você, meu amigão. O cara que tem uma página de peixe de couro fantástico no Instagram, cara. Esse aqui eu quero oferecer pra ele. A gente veio atrás aí, ó, saiu o primeiro, cara. Sensacional pra estrear a camisa nova. Canal Rota Ficha aí, ó. Já usou o monstro, cara. Vou devolver ele que ele tá querendo secar, cara. Você é louco. Coisa linda, né? Pensa numa briga, cara. Sensacional. Foi embora, galera. Foi embora. Amazônico, um dos monstros do rio aí. Esse peixe é fantástico, cara. Pesqueiro Brasa Parque. Aqui é Elias Fausto, né? E Elias Fausto, cara, você tem uma noção, um pesqueiro de um potencial incrível. É um peixe grande, é grande, mas aqui tem muito maior que eu já vi foto. A gente já fez outras pescarias aqui. Pegou maiores que esse aí. Breno, que tá aqui comigo semana passada, que pescou sozinho aqui, né? Só você e seu primo. Hoje tem acho que 4 pessoas lá do outro lado. E a gente aqui desse lado. O casal até desceu por lá. Galera, pesqueiro perto. Região de Campinas, aqui em Indaiatuba, Salto, Sorocaba. Fica tudo muito perto, Americana. O cara vem pra cá conhecer. Soltaram muito tamba. Na época que eu vim aqui, a coisa mais difícil do mundo é se pegar um tamba. Hoje esse tamba tá aí, ó. A gente teve que parar um pouco de pescar agora que deu uma tempestade aqui, um vento, uma loucura. Começou a garoar. Aqui, ó. Cabecinha de tilápia. Anzolzinho Big River. 6/0. Essa linha aqui provavelmente é do Breno, mas deve ser uma Max Force. 0,80, Breno. Cara, essa linha aqui é um canhão. Essa linha aqui é igual dourado. Isso aqui é uma linha sensacional, uma linha que eu recomendo pra vocês. É Max Force. É, dourado, Camo XT, são linhas sensacionais aí pra você fisgar peixe de couro, cara. Nem no caso aqui tem a casa. A gente fisgou esse peixe lá no meio do lago, mas quando eu falei pra você que tava passando, eu vi, eu já fisguei ele. Eu vim correndo direto aqui pra lateral porque ele já tava na quina do cimento lá pra estourar. Mas a gente conseguiu tirar com sucesso aí, poder mostrar pra vocês. Pesqueiro Brasa Parque, pesqueiro sensacional. Depois eu vou mostrar isso tudo. Depois não, agora a gente vai direto pra lá pra vocês verem a estrutura desse lugar. Pra vocês virem aqui final de semana com a sua família, pra vocês verem que lugar maravilhoso que é esse aqui, beleza? Valeu, vamos voltar à pescaria. Vamos tentar pegar mais um agora.
que agora eu tô devendo um Jaú pro Breno, cara. Valeu. Rapaziada, depois daquele Jaú monstrão aí que o Reginaldo pegou, a gente armou de novo ali na casinha, dessa vez foi com minhoco, aí bateu uma pira, ó, não era as maiores não, mas já dá uma ação, agora no meio do dia assim, deu uma parada de subir os tamba, tá mais devagar, pelo menos tá uma esticada na linha aqui. Minhocão do Claudio Omar na cara dela. Pirinha. Bonitinha. Quer dar uma olhada na boca dela? Se tem algum anzol, alguma coisa? Zerada. Zerada? Vamos soltar. Tira o anzol aí pra mim. Aí, rapaziada. Tá comentando agora. Agora deve ser aqui 2 e pouco da tarde, parece que tá de noite. Vento demais, o tempo mudou, garoou, uma loucura. Bateu um de fundo aqui. Me engatou um Jaú. Achei até que era minha, tinha enroscado na dele. Rapaziada, Jaú bonito aí, ó. Como é seu nome? Diego, Gobi. Aí, ó, Jaú do Diego. Lindo bicho, hein? Vai, dá mais um. Pode mandar o bicho lá. Briga demais, hein? Briga, você é doido. Esqueminha. Pendurado. Pendurado lá na... com Curimba. Top, parabéns, aí, rapaziada. Hein? Rapaziada. Falou. Tamo junto. A estampa daqui é absurdo, velho. Meu Deus do céu. Vai ser forte assim, não sei aonde. 1 quilo de tempo. Aí, rapaziada. Esse peixinho desse tamanho brigado desse jeito. Tá maluco. Sensacional. Show de bola, rapaziada. O tempo não tá ajudando muito. Vento, chove. Chove não, né? Ameaça chover, cai uns pingos, para. A gente achou que agora à tarde a gente ia arregaçar na serra, porque de manhã tava da hora. Mas tá ficando difícil. Vamos lá, ver o que a gente consegue. Valeu. Aí, rapaziada, bateu mais um peixe no boiadinho. Fazia muito tempo que não batia. Hoje deu uma virada de tempo, foi um negócio assim inacreditável. De manhã tava um sol que não dava pra aguentar, calor pra caramba. Agora tá frio, garoando. Não dá pra entender, assim, foi absurdo. Absurdo. Peixes desceram, antes de manhã tava subindo bem, aí desceram, não subiu mais nada. Agora deu uma cevada ali e um pouco pipou, escapou. Parece até que nós tá em Santa Isabel, né, velho? É. Escapou ou cortou? Escapou. Mas mostra aí o sisteminha que você tá usando aí. Mostra aqui, ó. Põe a guia da Barão número quanto? Essa é a 3. Número 3. 2 EVAzinho, um Meitou e a empanadinha do canal. Isso aí, vamos lá, vamos jogar de novo, ver se bate mais um. E aí, rapaziada, o Breno foi enrolar a vara errada,
Aí eu fui só pegar a vara na ponta do lago aqui e puxou, velho. Puxou. Não tem muita... Não sei o que é ainda. Ah, Jaú, mano. Jaú, velho. Um Jaúzinho. Jogando lá de baixo, mano. O bagulho aqui na cara aqui, velho. Quem diria, hein? Pegando, pegou, né? Eu juro, pegou aqui no barranco, mano. Pegou no barranco. Eu fui enrolar uma vara que tava com a cabeça de tilápia. Enrolei errado, enrolei a vara que a gente tinha que acabar de armar. Aí deixei aqui na beirada. Sorte que ele viu, só tinha levado pro lado. Tava fora do armador. Aí. Vou soltar. Aí, rapaziada, foi ele pegando o que, ô, Breno? Piramboia? Piramboia. Eles recolheram a piramboia, deixaram ela aqui na margem pra desenroscar e o bicho veio e pegou aqui na margem. Foi na margem mesmo, velho. Esse aqui é mais claro, rapaziada. Bem ele mais claro. Puxa até um pouco pro amarelo. Bonito, hein? Bravo, hein? Boa.